Oi, sou o Marcos, vou apresentar meu trabalho. Então, apresentar a tarefa, remoção de ruído usando CQCon. Então, definir uma estratégia onde, se a maioria dos meus vizinhos fossem de outra cor, eu pintaria ele, era um ruído, né? Então, aqui está o código. No entanto, deu errado, né? Ele pintou algumas regiões aqui onde não era ruído de preto. Então, otimizei o código, né? E passei a considerar que se todos os vizinhos fossem de outra cor, então aí sim era um ruído. E a partir daí não teve mais erro, não. Pode ver que agora está certo.